Olá, muito bom dia. Eu me chamo Vanessa Santos e nesta manhã nós vamos clamar a Deus pelas suas necessidades urgentes, para que a providência do Senhor venha logo te trazer a resposta que você tanto precisa. Se você hoje está passando por muitas tribulações e precisa da ajuda do Senhor, é preciso orar com toda a sua fé e entregar nas mãos daquele que sabe de todas as coisas. E acima de tudo, é preciso acreditar, pois o Senhor só trabalha na vida de quem descansa em paz, confiante do seu agir em sua vida. Então fique à vontade e coloque nos comentários os seus pedidos de oração, que nós vamos orar por você. Curta e compartilhe essa mensagem para que mais pessoas conheçam e sejam salvas pela palavra de Deus. E vamos entregar nas mãos de Deus e confiar. Senhor, eu entrego a Ti todos os meus problemas e preocupações e confio na Tua resposta urgente, em nome de Jesus. Pense nas bênçãos que você deseja receber de Deus. Senhor, eu entrego a Ti todos os meus problemas e preocupações e confio na Tua resposta urgente, em nome de Jesus. Hoje é terça-feira, dia 24 de agosto de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para clamar pelo Teu socorro urgente em nossas vidas. Pai querido, venha ao nosso encontro agora e traga a Tua providência, pois estamos necessitados do Teu auxílio e da Tua resposta imediata. Ó Senhor, as coisas estão difíceis e precisamos da Tua ajuda neste momento. Toca na nossa vida, Senhor, e transforma nossa história. Enche-nos com o Teu Espírito Santo e nos abençoa com o Teu poder. Ilumina os espaços escuros do nosso caminho, fortalece-nos e nos ensina os Teus mandamentos. Levanta-nos desse lamaçal e nos tira deste poço profundo. Tira de nós, Senhor, toda humilhação e vergonha e nos devolve a autoestima e a dignidade. Segura nossa mão, meu Deus, e nos ajuda a esquecer das lembranças tristes e infelizes. Faça-nos ver que ao Teu lado existe uma esperança, porque somos fracos, Senhor, mas o Teu poder nos fortalece. Acende a Tua chama que brilha em nós e que anda tão apagada. Traga o Teu amor e a Tua paz e nos abrigue em Teus braços. Mostra que o Senhor é o Deus de milagre e faz um milagre na nossa vida. Pois somos Teus filhos, Pai querido. E o Senhor é o Rei dos Reis, o nosso amado Deus e o Criador de tudo que existe. Não podemos e nem queremos viver longe de Ti, pois desejamos estar sempre em Tua presença. Digno de todo louvor e adoração, Tu és aquele que até os ventos obedecem e que o mar se acalma diante da Tua voz. O que faremos sem Ti, Senhor, sem o Teu amor para nos consolar? E como é triste não ter a Tua paz para nos trazer tranquilidade. Não desejamos ter uma vida sem o Teu cuidado, Senhor, e sem a Tua luz
para nos aquecer. Por isso volte, Pai querido, para nos mostrar como é bom ter o Senhor como nosso Deus e como nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, porque teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós clamamos em alta voz para Ti, pois necessitamos da Tua providência urgente. Pois somos humanos, Senhor, e erramos a todo momento. Somos pecadores, Pai querido, e pecamos mesmo sem querer pecar. Ajuda-nos então, meu Deus, a seguir pelos Teus caminhos e não cair em tentação. Fortalece-nos, Senhor, para seguirmos adiante. Ensina-nos como podemos enfrentar o gigante e vencer. Mostra-nos como podemos ultrapassar os obstáculos que se levantam contra nós. Autoriza nossa vitória, Pai querido, e não nos deixe desistir, porque os inimigos se unem para nos derrotar. Armam laços de morte e preparam armadilhas para nos fazer cair. Levanta tua voz, Senhor, e não nos deixe confundidos. Traga-nos a tua fartura e derrama a tua abundância sobre nós. Enche-nos com a tua provisão, abastece a nossa mesa com a tua prosperidade e autoriza o nosso sucesso. Porque o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Apocalipse, no capítulo 4, versículo 11, e diz assim: Digno é, Senhor, de receber glória e honra e poder, porque Tu criaste todas as coisas, e por Tua vontade são e foram criadas. Pai amado, em nome de Jesus, por Tua vontade, todas as coisas foram criadas por Ti. Porque Tu és o nosso Deus Criador, aquele que fez os céus e a terra, e o único que é digno de toda a glória e toda a honra e poder. Desejamos, Senhor, desfrutar de todas as Tuas maravilhas e continuar a Tua obra aqui na terra. Então faça-nos dignos, meu Deus, de receber a Tua herança e nos mostra, Senhor, como podemos servir a Ti. Ajuda-nos a desenvolver e melhorar os nossos dons e talentos que recebemos de Ti.
Abra todas as portas, meu Pai, e libera todos os caminhos da nossa vida. Ajuda esse pai e essa mãe de família a conquistar um emprego de carteira assinada para sustentar os seus filhos e pagar todas as suas contas. Fortaleça sua vida profissional e financeira, aumenta sua renda e traga o sucesso para todos os seus projetos. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com seus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles se sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, eu clamo a ti, para que tome em tuas mãos a vida desta pessoa que me acompanha em oração e traga a tua bênção urgente. Realiza, meu Deus, o seu pedido de oração e mostra que o Senhor tem todo o poder. Tira de perto de nós, meu Pai, todos aqueles que desejam o nosso mal. Afasta-nos das ciladas que fizeram para nos humilhar. E destrói com todas as flechas apontadas para nós. Corta as correntes que nos impedem de prosseguir. Tira os espinhos e pedras do caminho. Elimina toda inveja e raiva que destilam sobre nós. Acaba com toda a obra de feitiçaria e bruxaria. E extermina com toda a maldição da nossa vida. Consagramos esse dia, Senhor, para tua honra e tua glória. E te pedimos que coloque as tuas mãos sobre nós e nos abençoe de todas as formas. É isso que desejamos, meu Pai, e já te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor te abençoe, te guie e te proteja de todo o mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.